A gestão ambiental da BR-116 executou em julho mais uma ação do projeto de resgate de fauna. Um gambá de orelha branca que estava na área das obras de duplicação da BR-116-RS foi realocado por técnicos da gestão ambiental do empreendimento no dia 16 de julho. Colaboradores do lote 6 encontraram o animal nas proximidades do quilômetro 426, no município de Cristal, e comunicaram a equipe do projeto de resgate da fauna silvestre. De acordo com a equipe, o gambá não apresentava ferimentos e foi transferido para uma caixa transportadora. A escolha do local para a soltura levou em consideração as características e necessidades da espécie. Com base no conhecimento prévio das áreas lindeiras à rodovia, optou-se pela mata ciliar do rio Camaquã, que fica na mesma cidade. O local deve ser distante de residências e de outros animais que possam comprometer a sobrevivência do que será solto. A equipe salienta que todo o procedimento ocorre com calma para não estressar o animal, dando o tempo necessário para que ele se ambiente e não reaja de forma inesperada.